A comissão ela terá um prazo de 20 dias para encaminhar soluções no sentido de desvincular os subsídios dos ministros dos tribunais superiores, da administração como um todo, especialmente nos estados, e também critérios para resolver definitivamente essa coisa do extrateto. Em português mais claro, essa questão das pessoas que ganham mais do que o teto, que ganham mais do que a Constituição permite. Isso é um assinte nesse país tão desigual. É hora, e a sociedade cobra bastante isso, que nós tenhamos condições para pôr fim a esses penduricalhos e a esses contrabandos que permitem servidores públicos, nos três poderes, ganharem mais de 100 mil reais.